respeitada amiga, respeitável público, bom dia! Sejam todos bem-vindos ao Teatro José de Alencar. Por aqui já passaram muitos artistas famosos. E a partir de agora você assiste ao espetáculo com a Orquestra de Câmara Eleazar de Carvalho, para que eu peço uma salva de palmas. A regência hoje fica por conta do maestro Paulo Lenilson. Participam desse espetáculo também os artistas da Companhia Clê e os palhaços da banda Dona Zevinha. Mas, criançada amiga, eu pergunto uma coisa para vocês. Eu vou dizer assim, ó, como vai, como vai, como vai? E a plateia vai responder, tudo bem, bem, bem. Ok? Levanta a mão para cima, todo mundo. Bota a mão na cabeça. Bota a mão na barriga e faz assim, ó. Legal! Legal! E a partir de agora, presta atenção e responde o que eu pedi. Música, maestro!
Então,